Boa tarde a todos. Estamos aqui hoje para seminário do professor Júnior, tá? Sobre simetrias de Lie para problema de fusão e convecção fracionária. O título está aí. E falar um pouquinho do professor Júnior, já teve aqui uma primeira vez, tá? Falando sobre simetrias. E agora ele vai trabalhar um pouquinho de simetrias em EDPs, fracionárias. O professor Júnior é da Universidade Estadual do Mato Grosso, polo barra do Tugres, é isso, Júnior? E pode ficar à vontade aí para poder aí explanar aí sobre o tópico aí, Júnior. Obrigado, Félix. Obrigado a todos que estão nos assistindo hoje pelo YouTube, aqueles que estão assistindo a gravação, vão assistir a gravação. É um imenso, né, prazer apresentar aqui no seminário, né, conversar um pouco daquilo que a gente tem trabalhado dentro do cálculo fracionário e aplicações. E antes de começar de fato a apresentação, gostaria de comunicar a todos que acompanham o canal, que acompanha o grupo do Cálculo Fracionário, que em breve nós teremos atualizações a respeito do evento que acontecerá no ano que vem, que é o Simpósio Brasileiro de Cálculo Fracionário. Então, em breve nós daremos as informações, o local onde será e demais, né, informações para aqueles que estão interessados, né? E desde já a gente já convida a vocês que estão acompanhando as palestras aqui no seminário a já pensarem num trabalho, né, para estar submetendo para esse congresso, para estar, né, participando juntamente conosco em 2024. Então, em breve a gente vai trazer mais informações para todos vocês. Bom, como o professor Félix já mencionou, nessa tarde eu vou falar sobre simetrias de Lie para equações diferenciais parciais, fracionárias, né? Em particular sobre essas simetrias quando nós temos aí a equação de difusão-convecção. Só para fazer, né, o professor Félix na sua apresentação, ele fez um retrospecto, né, histórico aí do uso de simetrias de Lie, usando, né, dentro do cálculo fracionário. Então, só fazendo um apanhado do que o professor já falou na apresentação dele, a simetria de Lie ela já é usada, né, de forma bastante consistente para o caso, né, de ordem inteira, e isso vem desde o século XIX com Sophus Lie, que teve como inspiração para utilizar essa técnica, né, essa abordagem para equações diferenciais. Ele teve essa inspiração via o que a gente tem, né, o equivalente feito para equações algébricas que foi feito e proposto por Abel, né, o estudo lá das equações algébricas. E Sophus Lie ele se inspirou nessa abordagem para que ele pudesse fazer o estudo, só que do ponto de vista de equações diferenciais. E o estudo, né, consiste, né, em achar invariantes, né, no caso são essas simetrias que faz com que uma dada equação diferencial parcial ou ordinária ela se torne invariante sobre um determinado grupo, né? Então, a gente pode perceber a partir daí que tem uma componente algébrica muito forte, né? Que isso está aí assentado sobre as álgebras de Lie, e mais que isso, tem uma componente algébrica, geométrica muito forte também, né? Nessa apresentação, a gente não vai abordar esses fundamentos geométricos, né, sobre a teoria, mas ao longo da apresentação eu vou fazer uma indicação de um artigo, um trabalho que ele faz
uma abordagem bem consistente do ponto de vista algébrico, né, para a, algébrico não, desculpe, geométrico para as simetrias de Lie no sentido, né, é, do cálculo fracionário. Ou seja, quando nós estamos olhando e observando a ordem não é, inteira. É, só para fazer um, um retrospecto também do, do estudo, né, é, a partir de 2012, é, comecei a estudar o caso de simetrias de Lie para equações diferenciais é, parciais fracionárias. E o artigo, né, que trouxe, né, uma, um vislumbre e uma, um caminho para, para, para esse estudo foi o do, do Luco, né, que ele publicou esse artigo em 1998, e em 2007, é, Gazizov e demais pesquisadores é, desenvolveram uma maneira algorítmica é, consistente para que fosse é, aplicado às equações é, fracionárias, né, equações diferenciais fracionárias, para que se fosse ali encontrado as simetrias de Lie. E qual que é o interesse, né? Qual, é, por que é fazer esse estudo de simetrias de Lie? Ou qual que é a, o motivo pelo qual a gente estuda simetrias de Lie para equações diferenciais? Né? A gente pode colocar como um dos motivos, né, quando a gente está olhando para EDPs, assim, um motivo forte seria a redução de ordem, né? Então, dado uma EDP de ordem N, você quer reduzir essa EDP a uma ordem menor que essa ordem N. E a outra é, questão também é, feita essa redução, né, você pode, é, quando possível, né, resolver a equação que, a qual foi ali feita a redução, né, e é, uma possibilidade também, né, aí no caso de, você pode ter no caso de, do cálculo fracionário é, dada essa expressão, né, essa equação diferencial, você encontra a simetria de Lie e você pode, via equações características, levar a transformação, uma transformação de similaridade que nós chamamos, reduzir essa equação diferencial parcial fracionária numa EDO fracionária ou uma EDO e a partir daí resolver. É claro que assim, é bom deixar é, assim, é, explícito que a simetria de Lie ela não é a salvação da lavoura no sentido de ela vai resolver qualquer equação diferencial parcial fracionária que surgir, mas ela se mostra como uma técnica muito útil, né, uma ferramenta muito assim, consistente, que naquilo, né, ou seja, nos modelos que nós temos já, né, estudados para o caso inteiro, quando a gente vai fazer essa abordagem do ponto de vista fracionário, ela serve como uma boa aliada, né, como uma boa ferramenta para se encontrar soluções exatas, né? E é claro que, né, aí nós vamos ver ao longo dessa apresentação que vai ter as suas características peculiares, né, que obviamente não aparece no caso de simetria de Lie para equação de ordem inteira e vai aparecer, né, no caso de equações diferenciais parciais fracionárias. Bom, a equação, né, que nós vamos fazer, né, uma apresentação hoje e conversar a respeito dela é a equação de convecção ou de difusão-convecção, que é dada por essa expressão, né? Essa equação ela é estudada, né, já no caso inteiro e ela tem diversas, né, ela é um modelo para diversos fenômenos que nós temos aí na natureza, né? A gente pode colocar como um caso, né, dessa equação de difusão-convecção, a lei de Fick, né, que nós temos diversas aplicações, né, usando a lei de Fick. E a partir
dessa expressão, né, dessa equação diferencial parcial fracionária, né, não linear, a gente pode, a partir dela, tirar outras equações que são bem conhecidas de todos nós. Né. Nesse trabalho que eu coloquei na apresentação, de 2020, é feito um review a respeito, né, da equação no sentido fracionário, então dessa equação, e aí é feito toda ali uma apresentação de onde ela é utilizada e de como ela é útil como modelo, né, em vários tipos de fenômenos. Então, para quem tiver interessado, esse artigo ele pode ser um suporte, né, para entender ali as aplicações. Bom, como eu disse, a partir dessa equação, né, mais geral, onde nós temos ali o K de U, né, que é uma função que a gente vai chamar de função de fusão, e o Q de U, que a gente chama, né, comumente de função advecção. O nosso intervalo aí de alfa, né, a gente está entre 0 e 1, e a nossa função, né, é a função de x e t. Então, a função u é em duas variáveis. Bom, se nós tomarmos, né, na equação k de u igual a um lambda, com lambda pertencente aos reais, e q de u igual a zero, então nós temos aqui a equação do calor fracionário. Aí a pergunta pode ser, não, espera aí, mas você não está falando sobre as não lineares? Sim, nós vamos falar sobre as não lineares, mas só a título de apresentação, né, mostrar que a partir dessa forma mais geral, a gente recupera aqui a do calor. E, obviamente, né, a do calor é uma equação linear, né, que é conhecida de todos nós. E, a propósito, na última apresentação desse seminário, o professor Matheus fez de forma extraordinária, sim, muito boa, uma apresentação sobre essa equação, né? Fez todo ali os detalhes, né, a respeito da equação de difusão, né, que a gente conhece também como a equação do calor. Bom, outro caso que nós podemos tirar desse caso mais geral é a chamada equação de Burgert fracionária. Então, se nós tomarmos o K de U igual a um nu com nu pertencente aos reais e o Q de U igual a U, então nós temos a equação de Burgert fracionária. E mais um caso é se nós tomarmos o K de U igual a U elevado a M, esse m aí diferente de zero, tá? E o q de u igual a zero, então nós temos a equação de meios porosos, né? Que é largamente aí usada como modelos, né, na literatura. Bom, obviamente, né, a gente pode perceber que essa equação, então, ela tem uma importância grande, né, no caso inteiro e também no caso fracionário, e a partir dela a gente pode ter esses casos que a gente pode considerar como os casos aí particulares, né, para K de U e Q de U convenientemente escolhidos, né, na equação. Bom, aqui eu coloco, né, para essa apresentação a escrita que nós vamos usar ao longo dessa apresentação, que é colocar a derivada fracionária, né, em termos aqui no caso, em termos de t, né, de um lado, e no segundo membro, né, no lado direito, todas as derivadas de u, né, em relação a x, a t, a xt, então todas as derivadas dessa função u. A derivada que nós vamos usar ao longo dessa apresentação é derivada no sentido de Riemann-Liouville.
Aí, só fazendo um comentário aqui, se nós formos ver na literatura, em 2007, o Gazizov e demais pesquisadores, eles fizeram, né, o algoritmo para a derivada fracionária de Riemann-Liouville e para a derivada fracionária de Caputo. Mais recentemente, em 2020, Lukacs e demais pesquisadores fizeram uma abordagem, né, que foi aí um salto qualitativo, que foi apresentar a teoria de simetrias de Lie para o potencial de Rie. E nós estamos aí em pesquisa para, né, juntamente com o professor Félix, para estender, né, o resultado, no caso, né, de Riemann-Liouville, para outros operadores, aí operadores mais gerais. E esse é uma das coisas que a gente vai e já está em desenvolvimento, né? A gente já está aí buscando essa generalização. Bom, uma coisa que a gente tem muito clara, né, para o caso de ordem inteira, é que, dada uma equação diferencial parcial, fracionária, ou parcial, né, do ponto de vista de 1, ou seja, quando 1, o alfa, né, vai à ordem inteira, no caso aqui, quando o alfa vai a 1, nós temos uma equação de ordem inteira, ela admite um gerador infinitesimal, né, no sentido de 3, ou seja, como expresso aqui nessa equação 3. Em 2014 e depois em 2017, Léo e demais pesquisadores, eles chegaram, né, eles desenvolveram, eles provaram que a existência de um gerador infinitesimal para o caso fracionário. Então, eles provaram e deram um teorema de existência para o gerador infinitesimal admitido por uma equação diferencial parcial fracionária. Bom, então, via, né, esse teorema de existência, aí nós conseguimos, né, nós podemos escrever e fazer toda a extensão do gerador infinitesimal x, que é admitido por uma equação diferencial parcial fracionária, né, no formato que nós temos abaixo. Então, essa extensão, né, ela é feita com qual objetivo, né? O objetivo dessa extensão é fazer uma extensão que a gente chama de extensão da ordem, né, para essa EDP fracionária, né, e para um espaço, né, espaço tangente, o espaço de jatos, onde nós poderemos encontrar nessa extensão, nós poderemos encontrar um sistema, e a partir desse sistema que a gente denomina equações determinantes, encontrar as funções tal, que si e eta. Tá? Então, o objetivo dessa construção é encontrar essas funções aqui, né? São esses coeficientes, o tal, o qsi e o eta. E a pergunta, né, retornando àquilo que eu tinha falado no início, encontrado essas simetrias, o que eu ganho com isso? Qual que é o ganho efetivo, né, que se tem quando você encontra esses infinitesimais? O ganho efetivo vai ser você poder reduzir ordem para a equação diferencial parcial fracionária. E é uma maneira que você tem para encontrar soluções exatas, né? É claro que, retornando àquilo que eu tinha dito, né, no início, não é a salvação da lavoura no sentido de qualquer equação diferencial parcial fracionária que eu pegar, eu vou conseguir fazer esse algoritmo e encontrar simplesmente uma redução, e via essa redução eu vou resolver e vou encontrar soluções exatas. Não é isso, mas na maioria, ou naqueles modelos, né, que nós já temos aí utilizado, é um bom
uma boa ferramenta para que você possa, né, investigar soluções, você possa ter um ponto de partida para soluções. Então, feito isso, né, nós precisamos, aí para o caso fracionário, nós vamos ter um coeficiente, que é a particularidade do cálculo fracionário, que vai ser de ordem alfa. Ou seja, esse coeficiente ele vai estar associado à ordem da sua EDP fracionária. E para encontrar esse coeficiente, né, nós usamos o algoritmo, né, que nós temos para o caso inteiro, só que agora no sentido fracionário. Agora, quando nós usamos esse algoritmo que nós temos para achar os infinitesimais de ordem inteira, mas no sentido fracionário, nós vamos ter mudanças, que é o que, né, a gente pode esperar. Por quê? Porque nós vamos precisar aqui utilizar a regra de Leibniz. E a regra de Leibniz, nós vamos precisar usar ela no sentido da derivada que está sendo usada. No caso aqui, no sentido de Riemann-Liouville. Então, nós vamos precisar usar a regra de Leibniz no sentido de Riemann-Liouville. Né? E se for outra derivada fracionária, vai ter que ser utilizado a regra de Leibniz no sentido daquela derivada fracionária. Então, isso é o que vai, né, dar particularidade para o caso em que nós temos a derivada fracionária. Bom, feito isso, né, vamos utilizar a regra de Leibniz, vamos fazer todas as contas aqui. Eu não vou apresentar os detalhes, porque, né, esses detalhes eles são mais longos, porém, né, para aqueles que estiverem interessados, depois, por favor, né, pode encaminhar e-mail, mensagens que a gente pode conversar e trocar assim, informações a respeito. Então, nós chegamos nessa forma, né, por eta alfa. E, bom, até esse slide aqui, se nós partirmos daqui desse slide e aplicar, né, esse algoritmo numa equação diferencial parcial fracionária, por exemplo, aquela que nós tínhamos no início, né, que é a equação de difusão e advecção, nós vamos, a partir daí, recair num sistema de equações que a gente chama de equações determinantes, mas, por vezes, esse sistema é um sistema que não é fácil de você resolver. Né? Então, em 2020, Zhang e demais colaboradores, eles elaboraram um artigo, escreveram um artigo em que faz aborda, né, essa resolução desse sistema de um jeito que é mais algorítmico e mais simples, né? E a abordagem que ele dá recai, né, ou está assim, baseada no fato de considerar o que se, que é uma das dos infinitesimais, em função apenas de x, o tal em função apenas de t, e o eta linear em 1. Se nós formos ver toda a literatura desde 2007, essa formulação, né, ela já era de conhecimento. Né? Gazizov, ele tinha o conhecimento, né, dessa forma de que si, de tal e de eta. O que ocorre é que o Zhang e colaboradores, eles escreveram isso em termos de um teorema, né, e colocou ali de forma consistente essa abordagem, essa apresentação. E aí a pergunta que pode ficar tá, mas se eu não usar o teorema de Zhang, eu consigo chegar nos mesmos resultados, né, por esse caminho que se tem por Gazizov? Sim, você vai chegar no mesmo resultado. Mas por esse mecanismo desenvolvido por Zhang, você, digamos, simplifica, né, chega numa simplificação dessas equações determinantes,
E você pode, né, para quem tem interesse de trabalhar do ponto de vista computacional, para implementação ele fica mais fácil, né, de implementar. Tá? Então, basicamente, né, o que o Zhang fez foi considera, né, essa equação diferencial, e aí a gente está colocando aqui, né, só a derivada em termos de U na variável T, então é uma equação de evolução. E o teorema consiste em tomar uma equação de evolução fracionária igual a 4, né? Então são todas as derivadas de U com respeito a x e a t, e mais o que nós tivermos ali de funções em x e t, né? Que pode ter uma equação de evolução. Então, com isso, a primeira conclusão, né, ou o primeiro resultado que o Zhang colocou é que o gerador infinitesimal admitido por uma equação diferencial fracionária do tipo evolução, ela vai ter como um gerador infinitesimal essa expressão em 5. Ou seja, ao invés de que se depender de t, x e u, depende apenas de x, e o tal, ao invés de depender de t, x e u, depende apenas de t, e o eta ele vai ser linear em u. Então isso aqui simplifica as contas, né? Simplifica na hora de você fazer ali a busca, né, dos resultados das simetrias. Aí um corolário que tem desse resultado é que o tal, né, ele é escrito como em 6, tá? Então é uma função quadrática. E aí nós temos o seguinte, né, o eta ele vai depender desse tal, ou seja, quando o C2 e C1 são constantes de integração, quando C2 é zero, então, o eta é escrito como um ômega xu mais um rho de xt. Aí o rho depende de duas variáveis, né, que é o x e t, e o ômega só de x. Caso contrário, nós vamos ter que o eta, né, ele é escrito como em 7. Então, aqui, do ponto de vista de recair nas equações determinantes, essas considerações, né, dadas nesse teorema e nesse corolário, ele simplifica na hora de você realizar as contas. Bom, aí o teorema seguinte, né, nesse artigo dele, é o que nós vamos ter para, de fato, já encontrar as equações determinantes de uma maneira mais simples, né? Então, feita, né, feita essas considerações aqui desse teorema e do corolário dele, nós recaímos nesse sistema, né, 8 aqui. Aí é feito aqui o seguinte, né, é feita aqui a construção de três conjuntos, e basicamente, né, na hora de aplicar ali, eu vou colocar de maneira um exemplo. Vai ficar mais fácil para a gente visualizar o que está sendo tratado aqui nesse sistema. A gente vai ter que construir três conjuntos, onde um conjunto I, né, são de todos os termos efetivos em F, então aqui nós vamos considerar todas as derivadas que tem em F. Um conjunto J, que vai ser o conjunto de todos os termos em que são lineares, né? Todos os termos em I que são lineares em UI, e esse UI aqui são as derivadas de U com respeito à variável X. Então, são derivada de primeira, segunda, terceira, derivada de ordem N de U com respeito à variável X. E nós vamos ter aqui um conjunto que vai ser
o I menos J, que é I menos J, tá? Que são os termos que, não, que estão em I, mas não estão em J. Ou seja, todos os termos que não são lineares na derivada espacial considerada. Na função, né, considerada. Para o caso, aí um lema, né, para o caso em que nós temos uma equação linear, nós temos que, além das simetrias que a gente vai encontrar, nós vamos ter uma simetria adicional, que vai ser esse rho de xt ddu. Né? Aí, como o nosso caso aqui, né, da equação de difusão, advecção, é não linear, então, para esse caso, nós não vamos encontrar, né, essa simetria adicional aqui. Bom, feito isso, né, só apresentando ali esses resultados do Zhang, então nós voltamos aqui à nossa equação, que a gente está apresentando nessa tarde, e a gente pode observar o seguinte, ó, o g de xt para essa equação é zero, e o f para essa equação é dado essa expressão que está aqui do lado direito. E, então, né, feito, né, essa observação, então nós vamos partir para a aplicação desse teorema. Bom, só explicitando aqui o f, né, então o f ele pode ser reescrito nessa forma. E aí, se nós voltarmos ao sistema, nós podemos tirar alguns termos, né? Como o g de xt é zero, então os termos que envolvem g ou derivadas de g, nós podemos retirar aqui do sistema, porque g de xt é zero. Então foram retirados. Aqui embaixo, na segunda linha desse sistema, nós temos aqui que o f de AF, né, com respeito à derivada em x, ela vai ser zero, porque o f ele só vai ter funções, né, que são derivadas de u e que são em termos de u, então dá zero aqui, dá zero, então esses dois termos a gente pode tirar também da segunda expressão aqui nesse sistema. Bom, então nós temos, após fazer essas observações, nós temos o sistema agora escrito desta forma. Bom, e os conjuntos que eu tinha mencionado anteriormente são, aqui está o I, o J e o I menos J. Bom, o I vai ser o conjunto de todos os termos efetivos que a gente considera em F. Então, são todas as parcelas lá de F, né? E que são ali das derivadas parciais de u em relação a x, e mais, né, vezes as funções, ou seja, k' de u vezes o x quadrado, k de u o xx e q de u o x. Nós podemos observar que não tem nenhum termo que é linear em uma derivada, né, de x, de u em relação a x, então esse conjunto é vazio. E I menos J é o próprio I. Bom, com essas observações, a gente já pode fazer aqui, tirar, né, a segunda parcela aqui da primeira equação e tirar também a segunda parcela da segunda equação aqui do sistema 10, né? Bom, então nós temos essa configuração agora. Bom, com essa configuração, nós vamos então agora escrever o sistema. E aí, para fazer escrever o sistema, falta colocar aqui os termos desse somatório aqui, né? Onde os elementos desse somatório eles vão vir desse conjunto I menos J. E I menos J é o I. Com isso, né, fazendo essa inserção ali, nós temos agora o sistema escrito dessa forma, em 12.
Lembrando que F, né? F é desse formato. Bom, F sendo desse formato, então a gente calcula a derivada. A gente já tem a F explícita aqui. A F, calculando a derivada de F com respeito a U, derivada de F com respeito a UX e derivada de F com respeito a UXX. Então, nós vamos obter essas três funções aqui, né? Bom, com elas calculadas, nós pegamos, né, e substituímos aqui na segunda equação desse sistema. Substituindo, nós obtemos esta expressão. Agora, o que nós vamos fazer é substituir os eta 1x, né, e o eta 2xx. Esse eta 1x e esse eta 2xx, eles são encontrados, né, de maneira algorítmica, assim como nós fazemos no caso inteiro, né, nós temos no caso inteiro, nós vamos proceder no caso fracionário, né, porque esses eta 1x e o eta 2xx, eles são infinitesimais que são de ordem inteira. Então, para a ordem inteira, né, nós temos calculado, e temos isso, né, bem estabelecido, que o eta 1x é nesse formato e o eta 2xx é nesse formato aqui. Bom, com isso, com essa formulação explícita, né, desse eta 1x e o eta 2xx, e lembrando, né, que o que se ele depende apenas de x, lembrando que o tau ele depende apenas de t, e lembrando que o eta u, que o eta, desculpe, ele é linear em u, então nós já podemos fazer algumas simplificações aqui para o eta 1x e o eta 2xx. E essas são as simplificações, né? Aqui, por exemplo, só para ilustrar, no eta 1x, o QC de U ele é zero porque o QC depende só de x, então dá zero. Tau de x e tau de U são zero porque o tau depende só de t. E aí, nos demais termos que foram aqui marcados, né, para serem cancelados, eles dão zero porque nós temos derivadas de tau ou de QC em uma outra variável que a gente sabe que, como eles dependem apenas de x para QC e de t para tau, então vai dar zero. Bom, com isso, nós vamos pegar agora e substituir os termos restantes no sistema 15. E fazendo isso, né, fazendo essa substituição aqui em 15, e após essa substituição, a gente faz um agrupamento em termos de derivadas de U, né? Nós fazemos o agrupamento aqui e via, né, esse agrupamento em derivadas de U em relação a x, nós chegamos nesse sistema aqui, tá? Bom, esse sistema 16 é justamente um sistema que a gente chama de equações determinantes, que vai nos fornecer as simetrias para a equação que nós estamos aqui observando nessa tarde, que é a equação de difusão advecção. Bom, para cada K de U e Q de U aqui, que nós formos convenientemente escolhendo, nós substituímos no sistema 16, e a partir né, da resolução desse sistema, a gente encontra aí as simetrias. Um caso, né, que a gente pode tomar é quando K de U é 1 e o Q de U é U elevado a m, com m diferente de zero, nesse sistema, e quando nós fazemos isso, nós obtemos, né, que é o objetivo desse sistema de equações determinantes, é determinar quem é o QC, o tau e o eta. E fazendo essa substituição, resolvendo o sistema, nós obtemos quem é esses três infinitesimais e
Tendo esses três, nós podemos achar aqui, né, encontrar o gerador de simetria para essa equação diferencial parcial fracionária. Então, nesse caso aqui, nós temos o x1. Uma outra substituição que a gente pode fazer aqui, né, aí está no artigo do Zhang, é se você tomar k de 1 igual ao q de 1 igual a 1 elevado a 2 alfa sobre 1 menos alfa. Se você fizer essa substituição nessa equação de difusão advecção, você vai obter essa simetria aqui. Não é apenas ela, tá? Ela é uma das simetrias que obtemos quando nós fazemos essa substituição. Então, faz a substituição no sistema e aí você vai, né, após resolvê-lo, chegar que uma das simetrias é essa aqui. Aí, o objetivo, né, é, a partir dessa simetria, eu consigo fazer a redução dessa equação diferencial, parcial fracionária. E a resposta é sim, você consegue fazer essa redução. Então, nós vamos ver aqui. Então, nós temos aqui a substituição realizada, né, para K de U e Q de U. E a simetria que é admitida, né, por essa equação aqui é X1, como a gente já tinha mostrado anteriormente. Agora, a partir da resolução, né, dessa equação característica, ou seja, dx, que se dt tal, du eta, nós conseguimos encontrar as variáveis de similaridade. Né? Essas variáveis de similaridade, elas vão ser úteis para que nós possamos fazer a redução dessa equação diferencial parcial fracionária. Tá? Então, usando essas variáveis de similaridade, ou na literatura também é conhecido como transformação de similaridade, nós conseguimos fazer a redução dessa equação diferencial parcial fracionária a uma EDO. No caso, a EDO que nós vamos obter aqui é uma EDO inteira, né? Pela escolha que foi realizada aqui. Porém, quando nós fazemos aí o cálculo, né, e encontra as simetrias para as equações diferenciais parciais fracionárias, em geral a gente encontra, quando vai fazer a redução, equações diferenciais ordinárias fracionárias. E aí, quando nós fazemos essa redução, nós caímos em uma equação diferencial ordinária fracionária, né, que está relacionada com o operador de Ederle-Kober. E aí, a partir do conhecimento do operador de Ederle-Kober, a gente pode fazer ali, né, pode lançar a mão de recursos ou analíticos, ou mesmo numéricos, para fazer ali, encontrar soluções para EDP, para EDO primeiro e depois para EDP. Aí, nesse caso em particular, quando nós fazemos o uso das variáveis de similaridade, nós recaímos nessa EDO 18. E aí, essa EDO 18, ela vai ter como solução, como apresentado aqui, e para voltar, né, ao que nós queremos de fato, que é a solução da EDP fracionária, então nós temos a solução dada aqui abaixo, né? Como eu disse, né, e reforço novamente, a técnica de simetria de Lie para equações diferenciais parciais fracionárias, ela é uma ferramenta que ela dá, né, uma possibilidade de você encontrar soluções exatas e você investigar soluções, né? Ela não, por vezes, né, isso já é algo de ordem inteira. Por vezes, encontrar soluções de equações diferenciais não é algo fácil, né? E de longe é algo fácil, né? E, em particular, para as equações não lineares, a gente, por vezes, não tem uma solução analítica para as equações diferenciais parciais
tanto ordinária, tanto de ordem inteira quanto de ordem fracionária, não é algo fácil de você encontrar. Porém, né, como eu estou apresentando para vocês, é uma ferramenta que dá muitos indicativos, que fornece bastante recursos, né, no sentido de fazer investigação de soluções. Só para a título de fazer aqui, né, uma apresentação de como é, né, fazer todo esse algoritmo sem utilizar o teorema de Zhang, eu coloquei aqui um resultado que a gente obteve, a gente publicou no CNEMAC, que é um resumo expandido, no caso da equação de Burgers, né? E usando o algoritmo convencional, que é o exposto, né, e colocado por Zhang em 2007, e a partir, né, do algoritmo convencional, a gente cai nesse sistema aqui, né? E aí, a partir desse sistema, a gente vai fazer as contas, e assim, são contas um tanto longas, e a partir delas a gente então encontra esse gerador de simetria, né? A vantagem da técnica, né, do método do Zhang, é acelerar ou até mesmo facilitar para você encontrar essas simetrias. Quando nós publicamos, né, esse resumo expandido, a gente não tinha conhecimento desse método do Zhang. Fizemos as contas do jeito tradicional e saiu, né, a gente encontrou as simetrias. E depois, usando o método Zhang, também acha a mesma simetria, só que com menos contas, com um processo mais, digamos, simplificado. Tá? Chega no mesmo resultado. Bom, então esse foi assim, só um panorama, né, do que a gente tem estudado a respeito de simetrias de Lie. Em particular da equação de difusão e advecção. Para quem tem interesse de estudar, né, simetrias de Lie para equação diferenciais parciais fracionárias ou EDOs fracionárias, é um ramo que tem muito a ser feito, tem muita coisa para ser desenvolvida, e é nisso que o professor Félix e eu estamos, né, buscando aí contribuir com essa teoria, contribuir com esse estudo que foi proposto lá em 2007 por Gazizov. Aí aqui tem algumas referências, e eu destaco uma referência aqui, que é essa aqui que eu usei nessa apresentação, né, com bastante ênfase, que é esse artigo do Zhang. Então, se você está interessado, né, na resolução de equações diferenciais não lineares, né, no sentido, em particular das equações que são do tipo evolução, então um artigo para começar aí utilizando simetrias de Lie seria esse aqui que aparece na tela. Bom, é isso. Eu agradeço a todos da organização, a todos que estão assistindo a essa apresentação, e estou aí à disposição de vocês para perguntas, para a gente trocar ideias também a respeito da simetria de Lie. Estou colocando aqui algumas mensagens, viu, Júnior? O pessoal colocou aí no chat, tá? Parabéns aí. Pessoal aí agradecendo também, dando boa tarde. Em termos de perguntas, sendo bem direto, né? O professor Adrian fez uma pergunta aqui que eu acho que deve te interessar, acho eu. Vou colocar aqui, ver se tu consegue ler. Adrian, sua pergunta é muito
importante, para te responder, a sua pergunta foi um dos pontapés para que a gente começasse o trabalho que a gente está fazendo agora, né? Estou fazendo com o professor Félix, e foi uma pergunta gerada numa conversa entre professor Félix e eu, que era justamente a relação, né, dessas condições iniciais com as simetrias de Lie. E a resposta que eu te dou, assim, de forma preliminar, é sim, tem a ver. E essa condição inicial, ela influencia muito no sentido do cálculo, quando você usa a derivada fracionária. E pelas pesquisas que temos feito, tudo indica que quando você usa tanto de outras derivadas mais gerais, tem um termo aí que não foi, digamos, considerado e que é importante. Então, preliminarmente, eu digo a você que faz muita diferença, né, para o cálculo fracionário essas condições iniciais. O Adriano também te mandando parabéns para ti, Júnior, professor Edmundo, novamente. Obrigado, Adri. Obrigado, Edmundo. Tome, Vanterlé, professor Miguel, está aí nos acompanhando. Professor Miguel aí, espero aí que a gente possa trabalhar junto aí, a médio ou curto prazo, já refazendo o convite, né? E de perguntas, Júnior, teve essa do Adrian, né? Como tu colocaste isso aí. O Vanterlei disse que tem uma pergunta. Vamos ver o que que ele coloca. Mas eu já adianto uma pergunta aqui, né? Sobre essa questão aí da redução, né? Do método que tu apresentou, né? E a questão do operador Erdely-Coulmb, né? Primeiro que é um entendimento meu, não sei se também serve para ti, mas o Erdely-Coulmb ele vai aparecer na questão temporal, quando você tem lá a derivada fracionária e o tempo, né? A derivada fracionária é uma variável temporal. Então, o Erdely-Coulmb ele aparece, digamos assim, como uma redução, né, via variável de similaridade. Mas se tu tem a derivada fracionária no espaço, e aí tu está trabalhando aí, digamos, né, sem condição de fronteiras, ou dependendo de como vai, o fronteira livre, né? Qual é o operador que aparece? Ou seja, tu está trabalhando na derivada de Rieu, ou Laplaciano fracionário, tá? O que que vai aparecer lá quando você aplica a equação de similaridade? Também vai ser um operador de Erdely-Coulmb, ou vai ser um outro operador, ou um tipo Erdely-Coulmb? E se tu vai ainda para uma derivada fracionária mais geral, continuando no mesmo, né? E aí, o que que vai acontecer? Vai continuar com um operador do tipo Erdely-Coulmb ou muda, né? Isso eu falando no espaço, né? No tempo deveria haver associado para a derivada fracionária, qual tipo de derivada fracionária você trabalha e qual é o tipo de operador que vai aparecer lá, né? Continua tendo o mesmo comportamento do operador de Erdely-Coulmb, né? Bem, essa é uma questão que eu tenho aí que apareceu, né? Então, eu respondo ela, né, em duas partes. Primeira parte não sei. Não sei se vai aparecer ou não. E a segunda é, na verdade, um convite, né? Então, para quem está ouvindo a gente e está vendo esse vídeo, isso está em aberto, porque quando nós vamos utilizar para a variável espacial, que é, né, a gente vê vários artigos no cálculo fracionário, a gente
ao invés de nós utilizarmos a derivada fracionária no tempo, utilizarmos o espaço, isso não é só uma mera fracionalização, digamos, da variável espacial. Né? A gente já tem artigos que mostram que isso faz, de fato, ali um sentido físico nisso. Bom, dito isso, para o caso que nós temos na literatura, recai sobre Edel-Cober justamente por esse fato que você mencionou, ou seja, porque está na variável temporal. E quando você vai usar a variável espacial, ou seja, você pode usar um outro operador que não seja Riemann-Liouville ou Caputo, não tem, assim, digamos, explícito que operador vai ter ou vai sair dali. O que se tem é um trabalho de 2020 do Bruno Cacho, que ele fez usando o potencial de Rie, né? E ali você tem, né, o primeiro trabalho nesse sentido da variável espacial. Mas não dá para dizer que quando for espacial vai sair o Edel-Cober, né, na redução. Então, assim, por isso que eu disse de primeiro, eu disse não sei, porque é o que a gente pode investigar, né? Então, aqueles que estão acompanhando, está em aberto. E já pegando um gancho aí nesse artigo que tu citou, né? Que é o cálculo do prolongamento para o potencial de Rie. Antes, só colocando aqui a Gabriela e mandando parabéns aí para ti. Obrigado, Gabriel. E antes de eu adiantar a pergunta do professor José, mais uma que ele estava colocando aqui, mas já pegando o gancho que vai na direção do que ele vai perguntar, o que o Gazizov tem dito é: se você tem derivada fracionária no tempo, então você não pode, no sentido de Riemann-Liouville, né? Claro, porque Caputo você já permite, né, que você tenha a translação. Então, você não pode encontrar uma simetria trivial, né? Se tiver no caso de ordem inteira, ela não iria, né, para o caso de ordem fracionária, né? Se tu tem a derivada fracionária de Riemann-Liouville no tempo. É o que ele tem apontado, né, falado nos trabalhos dele, né? E, em contrapartida, né, o trabalho do, né, que foi orientando dele, né, que a gente tem visto, para o professor Lucas, espero que esteja pronunciando correto, lá ele coloca, ele encontra uma simetria trivial para a derivada do potencial de Rie, né? Uma derivada fracionária, né, com o potencial de Rie. Lá ele conseguiu encontrar a simetria trivial lá. Então, a pergunta que eu faço, e já vai em direção ao que eu acho que o professor José também está perguntando, é: Por que apareceu lá na derivada de Rie, né, no trabalho dele? Eu acho que pode até colocar aí na referência, não sei se está aí na tua referência, esse trabalho que tu está falando, que é o prolongamento para a derivada de Rie, de 2020. Mas por que está aparecendo lá uma simetria, né? Por que aparece uma simetria de translação no espaço? É permitido aparecer, né? Já que eles são do mesmo grupo, então eles, né, eles conhecem, eles que colocaram essa proposta. Por que que eles permitiram que a simetria de translação aparecesse lá no espaço e não aparecesse no tempo, né? Digamos assim. Por que que ela aparece no espaço e por que que ela não aparece no tempo? Ou tem algo contraditório, ou o que que explicaria isso? Vai certo. Falar alguma coisa sobre ou... Fique à vontade. A pergunta do José, ver se está no caminho aí. Ah, não, acho que é... Desculpa, é a primeira. Essa daqui. Ah, tá. Eu vou primeiro tentar responder a sua, Félix, e depois do José. Bom... Em relação ao operador de Rie, a gente sabe que ele a natureza do operador de Rie é diferente, né, de Riemann-Liouville e Caputo. E o que a gente tem é até um artigo de 2000 e, e,
2020, na verdade é um artigo que saiu dentro de um handbook de 2020, em que o Gazizov, ele fala sobre, né, se você está considerando a derivada de ordem fracionária, né, na variável temporal, né, no tempo. Quando você calcula simetrias, não é possível você encontrar com uma simetria trivial uma simetria do tipo DDT, né, ou seja, uma simetria trivial, né, para essa equação diferencial fracionária do tipo DDT. Isso porque quando você for, se você for usar essa simetria, ela não vai gerar uma invariância para essa IDP fracionária. Então, primeiro caso é isso, mas isso olhando do ponto de vista de Riemann e Ovilli. Quando nós vamos para o potencial de Rie, que é uma formulação de derivada fracionária distinta, né, de Riemann e Ovilli, já aparece simetrias triviais, né? Então, assim, nesse sentido, eu não vejo que choca com aquilo que foi dito, porque nós estamos com uma outra formulação de derivada, né, que é a derivada de Rie. Então, no sentido de Riemann e Ovilli, se você encontrar uma trivial no tempo e você está calculando ali, utilizando a sua EDP fracionária com a derivada fracionária no tempo, não faz sentido de fato para Riemann e Ovilli. Porém, para Rie, não tem problema, porque você está em uma outra formulação de derivada. Não sei se eu consegui. Tranquilo. O José botou outra pergunta aqui, ó. Bom, a resposta que eu tenho para o professor José é a seguinte. Essa é uma questão que ela vai muito além só do caso de simetrias de Lie. Ela abrange toda a nossa área, né? Então, todos os aspectos da nossa área, porque garantir que esses problemas estão bem definidos para derivadas fracionárias é muito mais, digamos, abrangente do que só no ramo, né, de usar simetrias de Lie para equações diferenciais fracionárias. E esse é um desafio, né, nosso, enquanto grupo, enquanto pessoas e pesquisadores que estudam a derivada fracionária, que é não pegar um modelo e fracionalizá-lo, digamos assim, por capricho, mas, dado o modelo, verificar se esse modelo, né, ele tem, assim, aspectos que, quando nós utilizamos o cálculo fracionário, né, esse modelo ele pode ser, digamos, melhorado, ele pode fornecer informações que façam sentido do ponto de vista biológico, por exemplo, ou físico, químico, né? Então, aí nesse sentido, se houver esse cuidado, aí o problema vai estar bem definido, porque ele está vindo de uma origem, né, de algo, de um fenômeno conhecido, e aí você está investigando esses modelos. Aí eu tô pegando esse bem definido dele e transportando pro caso dos modelos, né? É claro que, do ponto de vista matemático, né, estritamente matemático, a formulação ela tem que ter, né, estar bem definida também nesse ponto de vista, né? Ou seja, sobre as funções, sobre o espaço em que você está trabalhando, sobre o conjunto ao qual você está ali trabalhando essas funções. Então, só para abrangir mais, né? Então, é importante a gente ter esse cuidado. Aí é uma coisa que transcende, né, só a simetria, vai para toda a nossa área, enquanto área de pesquisa, que é o cálculo fracionário. Tem mais uma pergunta aqui dele, Júlio. Vou apresentar aqui. Pronto.
Ah, essa pergunta é muito importante, José. Professor José, uma coisa que a gente já tem, né, em simetria de Lie de ordem inteira é assim: se você for dado uma equação diferencial parcial, todas as simetrias que envolvem essa equação diferencial parcial são encontradas pelo algoritmo, né, ou seja, o algoritmo de Sophus-Lie, ou seja, pelo algoritmo, né, utilizando a simetria de Lie, todas as simetrias ou invariantes para essa equação são encontradas só por esse jeito? Aí a resposta é não, porque existem invariantes ou existem invariantes para uma equação diferencial que não são encontrados via simetria de Lie. Aí são usados os métodos que na literatura são conhecidos como os métodos não clássicos. Aí você tem vários outros métodos não clássicos que encontram simetrias, né, que não são de Lie. Ou seja, essas simetrias elas não vão formar uma álgebra. Porque assim, o fundamento que você tem ali para simetrias, aí você vai formar um grupo, né? Essas simetrias vão formar um grupo. E aí você tem esses invariantes aí que formam um grupo. Mas pode ser encontrado um outro invariante que não esteja dentro desse grupo? A resposta é sim. Aí, mais especificamente sobre a sua pergunta, só ler novamente. Bom, assim, ter assim invariante, ela vai ter. Agora, esse invariante ser sempre de simetria de Lie, não necessariamente, né? Dado uma equação diferencial, você consegue encontrar um invariante para ela, mas esse invariante ser necessariamente oriundo do algoritmo de Sophus-Lie, ou seja, de você fazer o algoritmo tanto caso inteiro como fracionário, isso não se tem garantido. E outra, dado, né, esse invariante, ele pode não ser fácil de ser encontrado. Isso tanto para a ordem inteira quanto para a ordem fracionária. Tá? Bem, sem mais perguntas, Júnior, professor Júnior, agradeço aí a tua apresentação, tá? Legal, E professor Félix. vamos aí atualizando o pessoal sobre os novos, né, apresentações, né? No dia. A próxima apresentação nossa, né, marcada para julho, é do professor Manuel Ortigueira. Então, a gente quer fazer um convite a todos que estão nos assistindo para a palestra com o professor Manuel Ortigueira. E a palestra do professor Manuel Ortigueira vai ocorrer no dia 19 de julho, às 10 horas da manhã, horário de Brasília. Então, a gente faz esse convite, você que tá assistindo essa palestra, por favor, divulgue, né, a palestra aí do professor Manuel Ortigueira. Professor Manuel Ortigueira é da Universidade Nova de Lisboa. Então, todos aqueles que estiverem vendo ao vivo e depois vão ver a gravação dessa palestra, por favor, a gente pede que estenda um convite para essa palestra que vai ocorrer do professor Manuel Ortigueira. Júnior, o professor Miguel ele colocou, não sei se ele fez uma pergunta ou ele só apenas informou, né? Acho que ele está perguntando sobre simetrias discretas, né? Ele está exemplificando aí, não sei se ele está perguntando.
Eu acho que ele está exemplificando, Félix. É, né? Então, a Ana aí, ó, mandou um parabéns para ti. E... Obrigado. A Noemi também colocou aqui que não pôde assistir hoje. É, ela já tinha comunicado antes, né? Mas com certeza ela vai estar aí nos próximos aí. Então, é só, né? Sim. Obrigado, professor Miguel, pelo comentário. Ah, ele colocou aqui, que é um comentário sobre. Então tá, pessoal, nos vemos na próxima apresentação aí, como o professor Júlio já adiantou, tá? E até a próxima. Abraços a todos.